Hoje eu nasci como bebê Homem-Aranha. E o próprio Peter Parker vai ser o meu pai. Ele vai passar pra mim o uniforme de Homem-Aranha. Então eu vou crescer até começar a proteger a cidade ao lado do meu pai, Homem-Aranha. Filho, com grandes poderes vem grandes responsabilidades. E hoje... eu vou ganhar! Olha só, papai, ó, eu sou o Homem-Aranha! Peraí, ô filho, eu achei que você tava crescidinho o suficiente pra eu te ensinar as lições de hoje. Lições? Quando essa parte já se me balançando mais ou menos, né? Mas eu já tenho a roupa do Homem-Aranha! Mas você não sabe usar ela direito, você só se pendurou em florestas até hoje. Olha, pai, se eu já me pendurei em árvores, então quer dizer que eu consigo me pendurar em prédios. Não, os prédios são bem diferentes, filho. Olha só, vem aqui comigo. Vem aqui pra onde? Eita. Tá vendo aqui? Uhum. Olha o tamanho deles. Cada um tem um tamanho diferente. Se você errar o cálculo da teia, você vai dar de cara no chão. Molezinha, cabelo, lá vou! Lá vou! Tá usando a teia! Ai, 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 é meu! Ai, filho, esqueci. Cuidado, calma aí, deixa eu ir aí. Desce aqui, papai. Aí, ó. Uhul! Que maneiro! Você consegue se mexer muito bem na cidade. Você viu só? Isso são anos de treino. Sim! E eu posso treinar? Me ensina então! Beleza, você vai fazer o seguinte. Primeiro, você vai jogar uma teia sozinha pra meio que dar um boost pra cima, olha só. Assim! Não, filho, a teia sozinha. Tá, assim! Não, a de se pendurar. Assim! Assim! Maneiro, A gente vai tentar fazer isso nos prédios ali, tá vendo? Legal, deixa eu ver. Não vou! Ai, ai, bati minha cabeça! Eu esqueci de falar, foi mal. O quê? Tá, você vai jogar de se pendurar. Você vai jogar de atirar e depois a de se pendurar. Tá, entendi. Não vou! Agora joga de se pendurar! Isso! E agora, papai? Agora você vai desativar de se pendurar. De se pendurar de novo, se pendurar! Ai, deixa eu ver. Bati minha cabeça na parede. Eu tô aqui embaixo, tô chegando. Calma lá. Tô te vendo. E agora, papai? Tá melhorando, olha só. Eu tô melhorando? Lá vou eu. Eu falei cedo demais, eu tô achando. Eu sou o Peter Parker Jr. Papai, eu consegui. Maneiro. É divertido demais, né? Isso aqui é muito legal! Eu erro às vezes um pouco. Tá vendo, papai? Olha só, quer saber? Com isso eu posso chegar até mesmo no prédio mais alto da cidade! Lá vou! Peraí, filhão, deixa eu te acompanhar! Então eu quero ver você me acompanhar! Pois eu já estou na tática! Uhul! Eu tô indo pelo chão, cadê você? Eu tô aqui, ó. Te vendo. Você tá mandando muito bem, calma, segura. Bate a mão, bate a cabeça. Tá bom, tá tranquilo. Vai, relaxa. Olha só como que eu tô. E aí, tá orgulhoso de mim? Tô muito orgulhoso, filho, você mandou muito bem. Agora, eu só preciso te encontrar. Eu tô aqui em cima do prédio. Do prédio mais alto que tem. Aquele que a gente tava? Na verdade, é o prédio com o nome HP. Eu sei onde você tá, peraí. Então vem pra cá, que enquanto isso, eu tô me balançando. Cheguei! Cheguei, papai. Beleza, agora... deixa eu ver outra lição que você tem que aprender hoje. Calma aí. Subir. Pronto. E agora? Olha o tamanho dessa cidade. Muito legal, né? Essa cidade é muito legal. E dá pra se balançar pra... papai! Que foi? Papai! Que isso? Agora eu vou levar o Homem-Aranha embora. E você não irá mais sobreviver. Que isso? Papai! É isso! Me ajuda, filho! Você não vai conseguir! Volta aqui! Vamos lá, Homem-Aranha! Esse é o último dia!
Volta aqui! Pra onde que ele foi? Eu não acredito que ele pegou o meu boy. Olha só onde ele tá. Boy! Eu vou atrás dele. Lá vou eu! Ai, pra onde que ele foi? Ai, ele tá indo pra lá. Tá bom, eu vou te salvar, papai. Ai, tá bom. Eu tenho que saber pra onde é que ele tá levando meu pai. Ai, aquele vilão. Certeza, Dr. Octopus. Olha ele ali. Ele vai colocar ele dentro da jaula. Então pra isso, eu vou literalmente só espionar. Porque eu não posso alarmar ele. E aí sim, eu acho que eu posso salvar o meu pai. Deixa eu averiguar. Isso aí. Deixa eu ver, até então, ele levou meu pai pra aquele canteiro de obras. Tá, deixa eu tentar ver se eu consigo observar por um outro canto da cidade. Deixa eu ver aqui, passa por aqui de por baixo, perfeito. Não tem ninguém aqui, perfeito. Ótimo. Cadê meu pai? Ele tá preso! Você não vai conseguir sair daí! Me solta, Dr. Octopus! Não. Eu não vou conseguir te tirar daí, porque agora você tá preso. Com as minhas arapucas, você não vai conseguir sair. Ah, é? Quando eu sair, você vai ver só. Você vai ver, eu vou conseguir sair. Parece que tá... Daí eu vou salvar a cidade. Ah, vai salvar a cidade sim? Você tá preso. Ele tá sozinho. Faça-me o favor. Ai, beleza. Parece que o Dr. Octopus tá sozinho. Então eu tenho que tentar distrair ele. Isso aí. Aparentemente, ele não tem ninguém perto dele. Então, com isso, eu posso literalmente atrapalhar ele. Eu posso distrair ele. E aí sim, eu vou despistá-lo pela cidade. Perfeito! Então, lá vou eu! Dr. Octopus! Quem é você? Quem sou eu? Eu sou o Homem-Aranha Júnior! Homem-Aranha Júnior? Isso aí! Que isso? Bom... Vai lá, Venom! Cuida dele pra mim! Pera, Venom! Peraí! Quem chamou o Venom aqui? Achou que ele tava sozinho, é? Ai, esses erros dos principiantes! Olha só! Vai lá, Venom! Pode devorá-lo! O quê? Ai, eu tava com tanta fome! É, eu quero ver vocês irem me pegarem! Calma aí! Seus bandos de desastrados! Vem me pegar, seus moscão! Homem-Aranha! Vocês não conseguem me pegar! Vem aqui! Lá vou eu! Eu quero ver você me pegar aqui! Consegui fugir! Velocidade! Volta aqui! Cadê ele? Eu tô aqui! Ele tá aqui! Lá vou eu! Eu tenho que distrair eles mais longe! Ok, vai! Eu acho que eu vou distrair eles aqui nesse prédio! Ok, vamos lá! Ele tá ali embaixo! Eu quero ver você, Aranha! Agora, perfeito! Com isso... Ele entrou dentro do prédio! Perfeito! Ótimo! É o que eles acham! Eles acham mesmo que eu entrei dentro do prédio, mas não! Eu distraí eles pela cidade! E agora eu vou ajudar o meu pai com toda certeza! Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Onde que era o canteiro de obra? O canteiro de obra é ali. Então só tá pertinho. Eu espero que não tenha nenhum outro vilão por aqui. Porque se aparecer mais algum vilão, eu terei que derrotar. Ou distrair também, né? Tá bom. Deixa eu ir até meu pai. Papai, cheguei! O seu herói chegou! Filho! Oi! Eu cheguei! Você conseguiu derrotar eles? É, consegui! Mas só que... Ai, peraí que tá um pouco difícil aqui, papai. Você tá aprendendo ainda, tudo bem. Agora vê se consegue quebrar a jaula. Olha só, eu não consigo... Eu tô tentando puxar com a minha teia, mas não vai. Relaxa! Juntos nós iremos conseguir! Me ajuda a bater! E aí nós vamos conseguir quebrar essa jaula! Beleza, falta pouquinho, você, vai! Como que o seu sensor aranha não acabou desconfiando do Dr. Octopus, hein? Eu já tô um pouco cansado, deve ter sido isso. Ai, pai, tá bom, mas tá quase lá. Vamos lá. Ai, falta pouquinho. Ponto. Beleza. Agora só falta mais um. Então, vamos logo. Ele tá aqui. O quê? Ele tá sumindo. Eles te encontraram. E agora? Eu não sou parecido. Eu saio daqui. Olha só. Tá bom.
E eu quero ver vocês me pegarem, Dr. Octopus. Por que você não tá me enxergando? Como assim? Eu tô te enxergando. Mas não tá mais! Que isso? Ah, não, isso. Tira isso de mim! Eu quero ver vocês me pegarem. Eu vou aqui pro telhado desse prédio do lado. Eu tô na rua. Tô com você. Olha pra trás. Pega ele. Agora. Ataca. Para de correr. Vai pra longe. Toma essa. Vem aqui, Venom. Pega ele. Boa, pai! Como vocês se soltaram? Juntos, nós seremos mais fortes! Pega eles! Eu acho que a gente vai ter que recuar! Vai nada, nós não vamos deixar! Pega ele! Que isso? Bate neles, papai! Vem cá, Venom! Não tem pra onde você correr! Como é isso? Eu tô ficando cansado! Você tá cego de novo? Me tira daqui! Tenta enxergar aí, ô Zé Mané! Pra mim não dá, Venom! Vamos embora! Eu tô indo! Eu não consigo ficar mais aqui! Vamos embora! Se não fosse esse Homem-Aranha inserido! Dois Homem-Aranha é demais pra mim! Seus bebês chorões! Vaza! Corram pras colinas, Amané! Isso aí! Voltarei, Homem-Aranha! Eu também! Olha, foi um tatu! Quanto empolgante lutar contra os meus primeiros vilões! Você aprendeu muita coisa, você aprendeu a subir em prédio e a combater o mal! É isso aí! Então agora eu já posso me dizer que eu sou um homem! Oh,